Num lugar muito longe de nós, lá em Belém, nascia uma criança que representa até hoje a nossa esperança de uma vida de muita paz e alegria. Todos os dias nascem crianças que trazem a seus pais uma alegria muito grande. Essa criança que nasce representa sempre, e não só no Natal, a fé que devemos ter no ser humano. Hoje é Natal. É um dia especial. Um dia em que todos nós deveríamos estar juntos, pensando bem forte e desejando que todos os anos fossem lindos, repletos de felicidade e amor. Bom dia, meu Brasil. Grande sentido da vida é a gente vencer cada dia, como se fosse o maior de todos os prêmios. E quem pode dar a partida são todos que têm harmonia, pra gente cantar a canção do terceiro milênio. A gente tem muita esperança, devemos plantar a semente. Queremos colher o sorriso que tem nossas frentes. Ninguém vai mudar nossa ideia, eu sei que você vai sorrir. Por isso cantamos bem alto pro mundo ouvir. Comigo. Bom dia. Para o ser humano ficar criança eternamente. Afinal, quando somos crianças, queremos logo nos tornar adultos, não é verdade? Nossa, ai, ele fica bem grande! Mas o teste definitivo da nossa condição de adulto é ultrapassar as nossas barreiras, do que vão pensar em mim, entende? E ter a capacidade de se mostrar como criança. Ser criança outra vez, com a sabedoria da experiência e a pureza das emoções que só uma criança é capaz de ter. Assim você será um adulto completo e consciente do seu poder de amar e ser feliz. Feliz Natal! Todo mundo é uma criança.
E se o Papai Noel ainda não passou na sua casa, não fica triste não. Ele vai passar. É que acontece que ele deve estar vindo pra cá, entende? Então, como ele tá vindo pra cá, vai demorar um pouco pra chegar na sua casa. Sabe como é que ele é, né? Trenó, essas coisas, o cavalo cansa. E olha o Papai Noel aí, gente! Minha nave foi buscar o Papai Noel, hã? Tá certo. Você sabe que eu tava fazendo especial de Natal e o Papai Noel tava lá, claro, né? E um baixinho chegou e falou assim pra Papai Noel: Papai Noel, você se lembra de mim? Você foi na minha casa ano passado. E o Papai Noel não esquece de ninguém. Acontece que às vezes ele toma um atalho errado, demora, mas ele chega, tá? Aí, Papai Noel! É o símbolo maior do Natal, que representa fé, esperança, carinho, amor. E os baixinhos todos estão tirando foto do Papai Noel, hein? E olha, o Braga vai querer lá tirar uma casquinha com o Papai Noel também. Papai Noel, obrigada pro senhor ter vindo. Muito obrigada. Também que essa é uma boa nave, melhor que andar de trenó, né? E vai mandar uma mensagem? Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal pra todo mundo! Isso, gente! Pessoal de casa, aproveita, aproveita! Vamos fazer os pedidos para o velhinho Papai Noel. E ele vai estar passando na sua casa. Você ainda não passou, hein? Então espera. Eu vou emprestar minha nave para ele chegar mais rápido, tá? Papai Noel, só pode até a minha nave, mas não sai com ela não que eu vou pro senhor, hein? Porque agora eu vou pra galera. E cadê meu tchau? Um feliz Natal pra todo mundo. Um feliz Natal pra todas as vovós, vovôs, este Brasilzão. Um feliz Natal pra todas as tias, tios, pra todos os bebezinhos, pra todas as mamães que estão grávidas. Um super feliz Natal. E que Deus abençoe cada um de vocês, hein? Feliz Natal, gente! Tô indo! Tchau! Super festa de carnaval. E ó, tchau, gente. Feliz Natal. We all need the world to live in. We all need the love it's given. Let's make the right decisions. We all need to live together. Now and today forever. Love be the one to treasure. Globo Brasília. Assista agora Globo Esporte e logo depois Jornal Hoje.